Está queimando em homenagem a São João. E o forró já começou. Vamos, gente, arrasta pé nesse salão. Eita, tá vendo? Esquecemos de trazer a caixa de som, rapaz. Ô, gato. Era pra cantar. Era. Animado, né? Papai tava animado. Mas tá bom. Tá uma beleza. É. Mas deu certo. Vai passar a noite todinha essa fogueira? Com certeza. Muita lenha, né? E a casa ali, como é que tá legal, né? Ali tá legal, ali tá show de bola. Olha só. Ali tá bem legal. É porque tem muita informação. Tem essa moto no meio, tem essa carrocinha. Teu carro. Não. Parei que é contigo, é bom? Não precisa não.